Atenção para o top de 5 segundos. Ayoshi, referência de qualidade. Visite o showroom Ayoshi. Conheça lançamentos e apartamentos decorados. Viva esta experiência na Avenida Madre Leone Milito, 1800, das 9 às 18, inclusive domingos e feriados. Ayoshi Engenharia, referência de qualidade. Empresas e negócios. Oferecimento: Maui Hotel Resort, uma ilha paradisíaca para você aproveitar a vida toda. Os melhores lançamentos imobiliários estão na Santa América do Shopping Catuaí. As mães serão homenageadas de um modo muito especial aqui na Chácara Graciosa pelo Instituto Ayoshi. É para este evento que eu convido você para vir comigo. Senhora Kimiko Yoshi, presidente do Instituto Ayoshi, que promove anualmente este encontro em homenagem às mães, reunindo funcionárias e suas famílias, as famílias dos funcionários também. Lá atrás começou timidamente, sem muita pretensão, hoje reúne muita gente e traz conhecimento, educação, entrosamento, né, dona Kimiko? É verdade. Eu acho que, tradicionalmente, a Ayoshi sempre tem homenageado as mães. Quem é que não gostaria de estar homenageando as mães? E realmente, à medida que a empresa foi crescendo, também o número de mães foram crescendo. E hoje, nós não só temos as mães dos nossos funcionários e colaboradores, mas também temos as mães nas nossas obras. E para nossa alegria, hoje nós teremos as mães vindo diretamente da obra. Nós as trazemos com conduções, né? Temos um ponto onde é o ponto de convergência e de lá elas vêm diretamente para cá. E quando se fala em mãe, não é só a mãe biológica. Eu acho que a mãe também é aquela que cria, não é mesmo? Embora não seja a mãe biológica, hoje nós sabemos que com o avanço da tecnologia, o avanço da medicina, hoje nós temos mães de todos os tipos, inclusive pais que realmente se fazem papel da mãe, cuidando dos filhos na ausência da mãe. A sociedade mudou bastante, né, dona Kimiko? E com a evolução as pessoas têm que se adaptar, né? Exatamente. Mas de qualquer forma, eu acho que é uma homenagem justa lembrar daquela mãe que sempre, desde quando a criança nasce, é aquela do amor incondicional. Me sentir lisonjeada, é sempre interessante participar da comunidade, desse tipo de orientação. E eu gosto muito, na verdade, de participar assim, e acho muito importante. Muito interessante esse tipo de valorização que eles dão às funcionárias. A Yoshi está de parabéns mesmo. A Janaína é do Centro de Formação Lincoln Tramontini, um dos parceiros nesta tarde hoje. Como é bonito ver essas mães interessadas em estar melhores. Domingo lá, todo mundo de cabelinho cortado, todas bonitinhas, né? Todas arrumadinhas, cortado, escovado. É bem gratificante, né? Janaína, Lincoln Tramontini já é parceiro do Instituto há algum tempo, né? Vem atendendo já há alguns anos. E as mães que gostariam, que querem fazer o curso de corte, é possível fazer, se inscrever lá, né? Sim, é possível. Nós temos turmas começando todo o tempo, inscrições abertas, tá? Aberto para o público. Mais uma oportunidade, né? De trabalho, de qualificação, né? Sim, mais uma nova profissão, né? Olha, eu acho essa iniciativa da Ayoshi de valorizar os funcionários e a família muito importante, até para o desempenho do próprio trabalhador que ela tem lá sobre os seus cuidados. E essa parceria com ela, para nós, é muito importante porque nos ajuda a mostrar
o que nós temos aqui hoje em Londrina como tratamento de beleza e maquiagem, e também faz com que a gente deixe a pessoa, nós damos algumas dicas, mostramos como se faz uma automaquiagem rápida e ajudamos essa pessoa a se valorizar um pouco mais e a melhorar a sua autoestima. Nós queremos mesmo é que a mulher se sinta bem, bem consigo mesma, bem perante os outros, perante a família, e se autovalorize. Você está assistindo Empresas e Negócios. Oferecimento Ayoshi, referência de qualidade. Maui Hotel Resort, uma ilha paradisíaca para você aproveitar a vida toda. Os melhores lançamentos imobiliários estão na Santa América do Shopping Catuaí. Budweiser e Menina Bar apresentam Tony Niquilo, um dos maiores pianistas de blues da atualidade, direto de Chicago, e Décio Caetano Blues Band, no show de pré-lançamento do 3º B.B. King Blues Festival Menina Bar, sábado 25 de maio. Informações www.meninabar.com. Patrocínio Budweiser e Rede Massa. Menina Bar, a casa do blues. Nesta quinta, a diversão tá na cara. O que tá faltando pra esse time ter a tua cara? Falta uma careca, um bigode e chupar um limão. Tá no jeito irreverente. Olha, quando eu crescer, eu quero ser assim, ó, grande assim. Prepare-se para boas risadas. É o escorpião rei? Não o de Nobre, é o Elimar Santos bronzeado. Vai que cola. A praça é nossa. Nesta quinta, 15 para as 11 da noite, no SBT. Alice Kikuchi, queridíssima na nossa sociedade, sempre foi ativa e solidária. Agora dedica um pouco do seu tempo a colaborar com essa causa do Instituto Ayoshi, né, Alice? Com certeza. É uma oportunidade que a gente tem para poder doar um pouquinho da gente. Hoje aqui é oficina de culinária. É, hoje a dona Kimiko pediu que eu desse aula de culinária. É um sagu super especial. É o sagu? Onde que é? Com certeza. O que você acha, Alice? As mulheres estão mais interessadas em cuidar mais da casa, embora tenha essa vida agitada, a casa ainda é importante. Com certeza. Hoje a mulher, né, como antigamente ela cuidava só da casa, hoje ela cuida de si, cuida dos filhos e também participa da sociedade. Isso é muito importante. É uma realização pessoal. Foi uma iniciativa, um convite, para a gente estar passando a importância para as mulheres, para as mães, a importância de se cuidarem mesmo, né? Estarem verificando a pressão sempre, a glicemia, né? Que hoje em dia é assim, está sendo muito importante realmente, porque as mulheres estão muito estressadas, estão trabalhando demais, comendo mal, né? Cuidando de filho, com jornadas duplas. Então é onde a gente, né, resolveu aceitar o convite da Ayoshi para estar realmente trazendo uma conscientização a todas as mães. Gostaria de parabenizar a Ayoshi, né, o Instituto Ayoshi, pela iniciativa de ter convidado as mães, as funcionárias, para juntos confraternizarem em relação ao Dia das Mães.
né, uma grande iniciativa e foi uma grande festa realmente. Queremos que as nossas mães sejam as mães de funcionários, as mães dos nossos colaboradores, mas que elas tenham não só uma tarde alegre, festiva, de confraternização, mas elas tenham também várias oficinas, inclusive também aprendendo alguns pratos novos, pratos práticos. E também nós nos preocupamos em oferecer oficinas de artesanato. Também cuidamos da sua saúde, medindo sua pressão, o nível de glicose. E por que não torná-las ainda mais belas, elevando a sua autoestima? Então nós também teremos aqui um curso de automaquiagem. Mas também a chácara é um atrativo para muitos da comunidade japonesa que vem aqui fazer esse esporte que é tão tradicional. É verdade. O Instituto, ele tem um leque muito amplo de atividades. E uma das atividades está voltada para a saúde do idoso. Então nós oferecemos aqui na Chácara Graciosa 4 campos de parque golfe. E eles podem vir aqui à vontade, o dia que eles quiserem, no horário que convier, e vem aqui treinar. Principalmente nós estamos vendo aqui as pessoas aposentadas, embora não seja exclusivamente um esporte voltado para os idosos. Mas aqui no caso está voltado para as pessoas, para que possam cultivar a sua saúde. Dona Kimiko, essa homenagem hoje a todas as mães da família Ayoshi. Quero desejar à senhora também um feliz Dia das Mães, que Deus a abençoe e proteja, e as mães da sua família. Igualmente a você, Lenita, você também é mãe. Então eu estendo o meu voto de parabéns, de muitas felicidades, ricas bênçãos de Deus em saúde, em paz, em harmonia, muita energia e longa vida para todas as mães que nos veem e nos ouvem. Assim, no programa de hoje, nós participamos desta tarde especial do Instituto Ayoshi em homenagem ao Dia das Mães. Eu vou ficando por aqui, mas eu volto no próximo programa de algum lugar dessa cidade. Até lá! Empresas e negócios. Oferecimento. Maui Hotel Resort, uma ilha paradisíaca para você aproveitar a vida toda. Os melhores lançamentos imobiliários estão na Santa América do Shopping Catuaí.